tarde para você. Hoje é dia 3 de abril, feriado, Sexta-feira Santa, dia de reflexão pra muita gente. A maioria também pega a estrada. Você que vai sair de casa agora, o Manchete Esnoticidade já passa as informações das rodovias. Na região de Jundiaí, a Anhanguera tem tráfego intenso entre os quilômetros 50 e 61 sentido interior. Na Bandeirantes, a lentidão é no mesmo sentido, entre os quilômetros 47 e os 53 na pista expressa. Quem segue pela Castelo Branco também para o interior encontra dificuldade na altura de Itapevi entre os quilômetros 33 e 35. O motorista que vai trafegar pela rodovia Francisco da Silva Pontes, a SP 127, em Itapetininga, deve ficar atento às obras no quilômetro 177, mas o tráfego nessa região segue sem complicações. Quem deixou para sair agora à tarde de casa fez uma boa escolha, porque é justamente nesse horário que o fluxo vai diminuindo aos poucos. A gente ressalta o cuidado com a segurança para que você chegue ao seu destino bem. Até 5 de abril, aproximadamente 524 mil veículos devem circular nos dois sentidos do sistema Castelo Raposo. A rodovia Castelo Branco, uma das principais vias de acesso ao interior do estado, entre Itu e Tatuí, receberá nos quatro dias de feriado 203 mil veículos. Na rodovia entre Jundiaí e Tietê, são esperados 108 mil veículos. Nas proximidades de Itapetininga e da Serra, o movimento é de 41 mil veículos. De acordo com a Polícia Rodoviária, o horário de pico foi entre a tarde desta quinta-feira e a manhã de hoje. A partir das 14 horas, 13 e 14 horas, o trânsito tende a diminuir. Então, nesses horários, o motorista tem que aproveitar para fazer a sua viagem com segurança. Assim, ele não vai ter lentidão e nem congestionamentos no trânsito. Para uma viagem segura, o motorista deve seguir as leis de trânsito e as dicas da Polícia Rodoviária. O motorista, antes de sair, ele tem que verificar todos os equipamentos do seu veículo. Então, olhar lá os pneus se estão em ordem, se estão calibrados, Olhar o sistema de iluminação, o limpador de para-brisas, o extintor de incêndio, todos os equipamentos que são obrigatórios no veículo. A volta para casa deve ser no domingo e a polícia rodoviária também orienta os motoristas sobre o melhor horário. O motorista ele tem que evitar o horário de após o almoço. Então, a, por volta de meio dia o trânsito tende a aumentar. Ele tem que viajar então logo pela manhã na volta do feriado ou então aguardar após a meia-noite, quando o trânsito começa a ser mais lento, mais tranquilo e uh, os veículos podem transitar tranquilamente. Perdeu o domingo na viagem, mas ganhar em segurança, né? Hoje pela manhã, um motociclista morreu depois de bater em um carro na rodovia Raposo Tavares em São Roque. Segundo a Polícia Rodoviária, o homem chegou a ser socorrido na Santa Casa da cidade, mas não resistiu. 14 mil relógios foram apreendidos em um ônibus na rodovia Castelo Branco, só que em Itu. A polícia, segundo a polícia, o veículo seguia para São Paulo. Todos os relógios apreendidos estavam com notas frias. Até agora, ninguém foi preso e a polícia federal deve investigar o caso. Um pátio de veículos pegou fogo no bairro Champirra, em Jundiaí. Segundo os bombeiros, as chamas começaram por volta das 11 horas da noite desta quinta-feira e atingiram 10 carros. O escritório também foi atingido pelo fogo. Ainda, segundo os bombeiros, a porta de entrada apresentava sinal de arrombamento. A perícia esteve no local e a polícia agora vai investigar para saber se o incêndio foi criminoso. Esse mesmo pátio pegou fogo em agosto do ano ano passado, mas de 100 veículos foram atingidos na ocasião. Nesta quinta-feira, estudantes de Sorocaba cansados de denunciar desperdício de água em uma universidade fizeram um protesto com direito a churrasco. A caixa com aproximadamente 50 metros de altura e 20 de diâmetro está com vazamento em vários pontos. A água jorra desde cima. A cor escura do concreto Denuncia que o problema é antigo. Com um constante vazamento, um lago se formou na base da estrutura, construída na entrada da universidade. Os alunos reclamaram e protocolaram representações no SAI, mas nada foi feito para resolver. A gente enviou ofícios para a prefeitura da universidade e eles entraram em contato com o SAI, mas até hoje é, eles não deram resposta, não, não solucionaram o problema. O churrasco ao lado da caixa foi a maneira de protestar dos alunos. Os universitários querem chamar a atenção do poder público para o problema. Além do desperdício, o Sai seria responsável por abandonar uma obra dentro da UFSCAR de reuso de água. Você tem aqui toda a estrutura do campus, ele foi preparado para conseguir é, ter água de, utilizar água de reuso, você ter o tratamento, do, a retirada dos resíduos sólidos e utilização dessa água. A gente nunca conseguiu fazer isso, infelizmente, por conta dessa obra que o SAI é, nunca terminou, nunca concluiu, não dá satisfação nenhuma de como ela tá também. Né? Isso é um problema muito grave. É, a UFSCar informou por telefone que a responsabilidade da Caixa d'Água é do SAI e que estão juntos tentando resolver o problema. A universidade e a autarquia devem se reunir na semana que vem para dar início às obras de reparo. Nós também entramos em contato com o SAI e fomos informados por meio de nota que a licitação que vai permitir a execução dos reparos já foi concluída. O contrato no valor de 111 mil reais foi assinado na última. Terça-feira. Quanto à água de reuso, a autarquia disse que está preparando um processo de licitação para a retomada dessas obras. Boa notícia: agora quem curte esporte em Sorocaba foi concluída a estrutura metálica da Arena Móvel, que vai receber os jogos da equipe de futsal da cidade. Nos próximos dias, vai começar a montagem das arquibancadas laterais, da cobertura superior e lateral, além da quadra.